Olá, pessoal! Sabemos que o mercado de entrega está em alta, né? E por isso, vim trazer essa oportunidade para você. Fiorino 2021 1.4, completa, farol de milha, direção elétrica, ar-condicionado, pelo valor de R$78.900. É isso mesmo. Você vai perder essa oportunidade? Só me procurar. Meu nome é Nayara, eu sou consultora de vendas aqui da Cambrai Automóveis. Avenida Babita Camargos, 1295, primeiro piso. Cambrai Automóveis, certeza de um bom negócio.